bebe con 2 meses e un psco más activo que o recém nacido por em ainda interet psco con más peso a se precisa dormir cerca de 16 horas por día, podendo ter sonos leves e agitados o más tranquilos. A os 2 meses o bebe mellora a sustentación da cabeza, levantando a cabeza cuando he colocado de brusos. Alem diso, o bebe consegue perceber algún son se acompaña como ollar o movimento das pessoas, explorando máis o que está a súa volta. A alimentación do bebe aos 2 meses debe ser exclusivamente com leite materno e sob libre demanda, que é cuando o bebe quiser mamar. Jaem casos onde a mãe não consegue amamentar, a Sociedade Brasileira de Pediatria recomenda o uso de fórmula infantil, seguindo as recomendações do pediatra. Nesta idade, o bebe já sorriem e resposta aos estímulos dos pais os responsáveis, além de perceber e balbuciar alguns sons, brincar com os dedos e mexer o corpo. É importante lembrar que as características do sono, da fala e as brincadeiras acontecem em ritmos diferentes para cada bebé. Por isso, em casos de dúvidas sobre o desenvolvimento do bebé, é recomendado realizar uma consulta como pediatra. Peso do bebé. A seguinte tabela indica o intervalo de peso ideal do bebé para esta idade, así como otros parámetros importantes como estatura, perímetro cefálico de acuerdo con la Organización Mundial de Saúde, a meninos meninas peso 4,3 a 7,1 kg, 3,9 a 6,6 kg, estatura 54,5 a 62,4 centímetros, 53 a 61 centímetros, perímetro cefálico 38 a 40,5 centímetros, 37 a 39,5 centímetros, gaño de peso mensal 700 gramos, 700 gramos por em. Se o bebe a presentar valores acima o abaixo dos indicados, es recomendado consultar o pediatra para avaliar o desenvolvimento da crianza. Como é o sono do bebé? O sono do bebé com 2 meses ainda não é muito regular, com duração de 14 a 16 horas por dia e podem acordar cerca de 2 a 3 vezes durante a noite por algum desconforto, como fome, urina e fezes na fralda. Alguns bebés podem trocar o dia pela noite, e para ajudar a manter bons hábitos de sono, existem algumas dicas fundamentais que incluem se acordar muito cedo, tentar manter o bebé no berço para que durma um pouco mais, manter o quarto mais escuro, como uso de cortinas por exemplo, não deixar o bebé dormir na cama dos pais ou responsáveis, tentar dar a última alimentação na hora que de dormir. Além disso, também é importante manter a mesma rotina antes de dormir para que o bebê acostume ao horário do sono, que deve ser contínuo e durar em torno de 10 horas por noite. Alimentação do bebê com 2 meses. De acordo com a Sociedade Brasileira de Pediatria, a alimentação do bebê com 2 meses deve ser exclusivamente com leite materno, que deve ser oferecido sob livre demanda, ou seja, sempre que o bebê quiser. É recomendado manter a amamentação exclusiva até os 6 meses, pois o leite materno fornece todos os nutrientes e a quantidade de água que o bebê precisa. Caso a mãe não possa amamentar o bebê, a Sociedade Brasileira de Pediatria recomenda o uso de fórmula infantil que deve seguir as recomendações do pediatra quanto ao tipo e a quantidade. É importante lembrar que os bebés que se alimentam com fórmula infantil precisam beber 700 ml de água por dia, distribuídos entre a água da fórmula infantil e água pura, ao longo do dia, para evitar prisão de ventre e sobrecarga dos rins.
Veja a quantidade de agua recomendada de acordo con a idade do bebé, desenvolvimento do bebé aos 2 meses o bebé, coativo, mas já comeza a sustentar un psco mellor a cabeza, levantando a cabeza cuando é colocado de bruxos. Normalmente o bebé chora cuando está con fome, con sono, con a fralda suja, con dor, cuando quer cariño e mayor atensao dos pais ou responsables. Con esa otras causas do choro do bebé. Con esta idade, o bebé consegue perceber algunos sons, ja sorrieme respuesta a os estímulos dos pais, além de balbucear algunos sons. A os 2 meses o bebé ainda tema visao desfocada, mas os objetos de cores vivas ja chamam súa atensao, conseguindo acompañar como ollar o movimento de pessoas, e explorando máis o que está a súa volta. Veja o que facer no día a día para estimular o desenvolvimento do bebé. Cuando vacinar o bebé aos 2 meses, é importante que o bebé receba as vacinas incluídas no calendario nacional de vacinação. Como primeira dose da vacina VIPVP contra a poliomielite, primeira dose da vacina pentavalente, DTP, contra a difteria, tétano, coqueluche, meningite por a hemofilus tipo B e hepatite B, primeira dose da vacina contra o rotavirus. Além disso, o bebé aos 2 meses também recebe a primeira dose da vacina pneumocócica, que protege contra pneumonia, otite, meningite, outras doenças causadas pelo pneumococo. Con esa todo o planeamento das vacinas para cada fase do bebé, brincadeiras e actividades. As brincadeiras do bebé con 2 meses ao importantes para estimular o desenvolvimento e aumentar o vínculo con os pais ou responsáveis. Para iso, o bebé debe ser estimulado con músicas calmas, con cantos ou más allén após o baño, por exemplo. Outra forma para estimular a visao do bebé é pendurando objetos, figuras coloridas, móviles no berço ou no local onde ele fique durante o día. Além disso, é importante que se converse com o bebé, chollando diretamente em seus ollos com a voz baixa e calma, para estimular a comunicação e conexão da criança com os pais ou responsáveis. Veja outras brincadeiras para estimular o desenvolvimento do bebé. Aos 2 meses o bebé já pode realizar paseios diarios em locais abertos e arejados como praças ou parques naturais, de preferência antes das 10 da manhã ou no final da tarde, a partir das 5 da tarde.